So you won an incredible election success, almost 20% of the vote in Brazil, and for example in Brasilia, the capital, over 40% of the vote. That has never happened to a Green Party candidate, and it never happened to the Green Party in Brazil before. So there is something about you and about what you stand for, a new vision for politics and a new vision for a political movement. Tell us what is at the core of that? What do you really propose and that people could understand and vote for? Acho que, antecedendo a proposta, tem algo que tem uma força mobilizadora, que consiste no seguinte. Existem momentos da história da humanidade em que as pessoas começam a sentir um mal-estar para além do normal com aquilo que está acontecendo, com a política, com a espiritualidade, com as instituições, as empresas, as relações das pessoas umas com as outras, das pessoas consigo mesmas e das pessoas com a natureza. E, geralmente, isso fica em estado de latência, porque as pessoas sentem o mal-estar, mas não conseguem transformar isso em palavras. Porque os paradigmas que regem a humanidade, até o momento em que ela entra em uma crise, a que eu estou chamando de uma crise civilizatória, é eles que servem de referenciais para o que fazemos, para o que pensamos, o que sentimos e o que dizemos. E a gente simplesmente repete isso, mesmo que isso não esteja comunicando o que a gente está sentindo. Mas, ainda bem, que existe uma parte da sociedade, e geralmente, até hoje, pelo menos, tem sido uma pequena parte, que consegue se descolar desses velhos paradigmas e dessas mesmas formas de expressar o que se está sentindo, repetitivas e, portanto, estagnadas, e trazem uma palavra nova, um sentido novo. E é isso que eu acho que aconteceu no Brasil. As pessoas identificaram na minha campanha e do Guilherme uma palavra nova. E, de certa forma, quando dizíamos coisas que elas estavam sentindo, mas não conseguiam expressar, aquilo ganhava uma força mobilizadora nelas muito forte. Por exemplo, as pessoas estão muito cansadas da polarização PT-PSDB aqui no Brasil, porque o Brasil historicamente é marcado por essa polarização. É império, é república, é democracia ou ditadura, é arena ou PMDB, os partidos antigos, e agora é PT ou PSDB. E quando você tem apenas uma coisa ou outra para optar, isso faz com que as pessoas se sintam sem a possibilidade de escolha, porque a opção não é uma escolha. A opção é você olhar para o que existe e decidir rapidamente o que é menos pior para você. A escolha consiste no ato de construir aquilo que eu vou escolher. E isso me faz autor e coautor da escolha que eu faço. Então, quando colocamos algo como, por exemplo, os jornalistas nos perguntavam, vocês são oposição ou vocês são da situação? E eu respondia, nem oposição, nem situação. O que nós temos é uma posição. Porque o que está faltando no Brasil é ter posição. Aí eles nos perguntavam, mas vocês são esquerda ou são direita? E eu respondia,
respondia como alguém já respondeu, nem esquerda nem direita, nós estamos à frente. E as pessoas ficavam confusas. E no dia do primeiro debate, as pessoas perguntavam aos jornalistas, e aí, como foi que a senhora se preparou para o grande embate com a Dilma e com o Serra? Quais são as perguntas? E como é que vai ser esse grande embate? E eu dizia, mas não vai ser um embate. Como assim não vai ser um embate? Não precisa ser um embate. O bom é que pudesse ser um diálogo, porque no diálogo a gente coloca as opiniões da gente, convence e é convencido, e se a gente nem convence nem é convencido, a gente continua a conversa para poder aprofundar as nossas diferenças, mesmo que cada um possa caminhar nas suas respectivas direções. No debate, um perde e outro ganha. Agora, no embate, ninguém ganha. Então, eu não estou indo para um embate, eu estou indo para um debate. E isso fazia todo sentido para as pessoas, porque as pessoas não queriam ver pessoas sérias, com trajetórias de vida relevante, como a ministra Dilma, o governador Serra, que são respeitados, e até mesmo eu, fazendo um embate. Mas no paradigma velho, política, é você fazer um embate. On our website globalleadership.tv, you will find additional footage, other dialogues with innovation leaders from around the world, and also the hands-on practices that help them and their organizations to move from inspiration to real change.